É uma impressionante galeria de azulejos de autoria atribuída a Domingos de Almeida. Tem certamente um valor incalculável, mas essa avaliação terá de ser feita por quem tem competência para tanto. É uma tarefa urgente. A sorte que tem protegido estes azulejos não vai durar para sempre. O edifício está bastante degradado. Os azulejos podem ficar danificados ou então podem ser roubados. Os azulejos guarnecem os 8 lances de escadas que dão acesso a 4 pisos do imponente edifício. Inicialmente, aqui existiu o Colégio dos Meninos Órfãos e, mais tarde, Colégio do Amparo. Hoje, no edifício funcionam serviços de uma junta de freguesia e do Inatel. Nas águas furtadas vivem inquilinos que residem em antigas celas de frades. Não entramos lá para não invadir a privacidade das pessoas. Ninguém parece aperceber-se do valor destes azulejos que escaparam durante séculos aos vandalismos, ao fogo e ao roubo. Os painéis de Domingos de Almeida são obra única no mundo e retratam vários episódios bíblicos de relevo. Lamenta-se, pois, que uma tão valiosa obra não esteja devidamente preservada, protegida, cuidada e promovida no interesse da história do país e também do turismo histórico.